Ações democráticas a todos vocês. Ele veio, ele voltou aqui para o podcast do Conde. Estamos ao vivo aqui pela TV aberta em São Paulo, TVT de São Paulo. 17 milhões de pessoas assistindo a gente. Já pensou, Zerbex, que 17 milhões, não sei se estão assistindo, mas uma parte dessas 17 milhões estão assistindo e também no YouTube, no Facebook e no Twitter. José Arbex, seja bem-vindo aqui ao podcast mais uma vez. Você é sócio aqui, sabia, né? Muito obrigado mais uma vez pelo convite, um prazer. É um prazer? É um prazer. Uma honra. Que bom. O Arbex, bom, sejam todos bem-vindos aqui. Vamos acompanhar aqui e ouvir a risada mais famosa do Brasil. Arbex, a gente conversou essa semana e eu estava agoniado aí, né, com o governo, as dificuldades de praxe, né? E aí perguntei para você, né, o que você está achando, e você falou assim para mim: tá melhor do que eu esperava. Explica para gente o que quer dizer isso, Arbex. Tudo bom? Não, quer dizer o seguinte: o Lula assumiu numa posição extremamente complicada, todo mundo sabe, não é novidade nenhuma. Ele teve que fazer uma série de compromissos para poder compor o governo, ganhar as eleições e tocar o barco. E, no entanto, apesar de todas as dificuldades, nos primeiros dois meses ele fez um governo... Para mim, muita gente vai ficar surpresa com o que eu vou falar agora. Talvez nem goste do que eu vou falar agora. Mas eu acho que quem fez o melhor balanço dos primeiros dois meses do governo Lula foi a Miriam Leitão. Quando ela falou: olha, em dois meses ele fez um monte de coisa. Ele começou a arrumar a casa com a Bolsa Família, com a questão dos direitos humanos, com a saúde. Ele, em dois meses, ele virou o jogo. Então, eu acho que isso aí, na minha opinião, é melhor do que eu esperava. Quer dizer que está tudo bem? Não. Muito longe está tudo bem. Eu tenho um monte de críticas a fazer, inclusive, a uma série de setores do governo. Eu acho que nós vamos falar disso hoje. Mas, no sentido geral, o que o Lula, como presidente, podia estar fazendo, ele está fazendo. A performance dele é espetacular. Espetacular. Inclusive, nesse episódio do voto na ONU, que todo mundo criticou o Lula, que não devia ter condenado a Rússia, etc. Eu também acho, não devia ter condenado a Rússia. Mas eu não diria que foi um erro, porque o negócio é o seguinte... É o que eu te falei na nossa conversa. Você está na beira do abismo. Aí o sujeito põe um revólver na tua cabeça e você fala: ou você pula ou você leva o tiro. O que você prefere? Eu prefiro pular, porque pelo menos pode ter um riacho lá embaixo, eu posso cair emboscado no galho de uma árvore e tal. Eu acho que foi isso que o Biden fez com o Lula. Quer dizer, ele chantageou o Lula, é evidente isso daí. A diplomacia americana pressionou até o máximo para arrancar do Brasil esse voto. E eu não sei, acho que o Lula não tinha escolha. Acho que a única escolha que ele tinha, no caso, seria peitar o Biden. Falar: não, eu não vou fazer o que vocês querem. O que seria péssimo aí, né? Acho que seria ruim, né? Eu acho que não teria condições políticas de fazer isso.
Eu não vejo hoje no Brasil condições políticas de peitar o imperialismo americano. Não, então... É porque o Lula é pragmático, ele quer resultado. Eu li um pouco esse episódio no seguinte sentido, quer dizer, essas resoluções da ONU, elas significam muito pouco também, né? Ou não? Não, elas são importantes porque elas reafirmam um certo consenso internacional em defesa da grande farsa que é a suposta defesa da democracia na Ucrânia. É uma farsa. Na verdade, como estou cansado de dizer, inclusive aqui nesse programa, não se trata de uma guerra contra a Ucrânia. É uma guerra contra a OTAN. É a OTAN que está na guerra, não é a Ucrânia. Então, mas essa resolução, o que ela faz? Ela, de uma certa forma, ela ajuda a solidificar um consenso de apoio às posições da diplomacia imperialista, né, dos Estados Unidos. Nesse sentido, ela tem um peso, sim. Agora, por outro lado, também é verdade que, mesmo dentro dos Estados Unidos, o apoio ao Biden na Ucrânia está caindo. Hoje você tem setores do Partido Republicano falando abertamente que não deve continuar essa aventura na Ucrânia, porque não vai levar a lugar nenhum. E você começa a ter manifestações de rua. Em Washington, outro dia, você teve uma manifestação de rua importante contra o envolvimento dos Estados Unidos na Ucrânia. Quer dizer, a situação está bastante explosiva, ela está bastante complicada. E, além do mais, tem um dado que pouca gente se deu conta, mas a verdade é que esse voto do Brasil, ela coloca uma tensão nos BRICS, né? O que são os BRICS? É a União Brasil, Rússia, China, Índia e África do Sul. Quer dizer, quando o Brasil vota contra a Rússia, isso aí coloca um certo ruído dentro dos BRICS. E certamente a diplomacia dos Estados Unidos sabe disso e, em parte, foi por isso que ela pressionou o Lula, para botar um ruído mesmo dentro dos BRICS, que ela não quer o fortalecimento dos BRICS. Então, não é um voto sem consequência, tem consequência. Mas eu não acho que podia ser feito uma outra coisa muito diferente, não. Por outro lado, a negativa do Lula no pedido ali do primeiro-ministro alemão também encantou os russos, né? Os russos só faltou o Putin falar te amo, Lula, né? Uma coisa assim. Porque a América Latina é muito estratégica. Inclusive o Zelensky tá com vistas. Eu acho que ele está querendo manipular o Lula, viu, Arbex? Mas o Lula não vai deixar isso acontecer. O que você acha? O Zelensky não manipula nem a sogra dele. Não, mas ele é um cara de comunicação, hein? Mas o Zelensky é um pateta, mano. O Zelensky é um babaca, o Zelensky é um Silvio Santos da vida. Pelo amor de Deus, o Zelensky manipulou o Lula. O Zelensky foi conduzido à posição que ele está pelos Estados Unidos, para fazer o jogo dos Estados Unidos, para ser marionete dos Estados Unidos, e calar a boca. Agora que esse negócio a mídia está qualificando ele de um novo Churchill. Pelo amor de Deus, o Churchill deve estar dando volta no... Deve estar se contorcendo lá no mausoléu. Não que o Churchill fosse grande coisa, né? O Churchill genocida, racista, era outro asqueroso. Mas um asqueroso num outro nível, não era um asqueroso Zelensky. Era um asqueroso Churchill, quer dizer, é um outro nível de... Warbex, mas vamos começar pelo Brasil, depois a gente vai... Aliás, está tudo interligado, evidentemente... Mas eu queria puxar pela seguinte questão do jornalismo, que você falou da Miriam Leitão, e de fato ela escreveu um artigo que foi uma das melhores leituras, né, do começo do governo Lula, porque ela apontou tudo que o Lula estava fazendo ali, das dificuldades e da coragem do Lula. E aí o fenômeno que eu observo na mídia convencional... E aí, já contrapondo com a mídia dita independente, depois a gente vai aprofundar esse debate, esse ethos da mídia independente que prevaleceu sobre a Lava Jato, sobre o Lula, ele foi sequestrado pela mídia convencional. Você concorda com essa leitura? Quer dizer, essas figuras, jornalistas, colunistas da Globo News, da CNN... Eles começaram a falar como se fosse a mídia independente. Agora, claro que você tem variações, né? Até Eliane Cantanhede, quando analisou algumas coisas, parecia
parecia que a... Como é que é o nome daquela comentarista? Helena Chagas estava falando aqui. Poderia ser muito bem Helena Chagas. Que fenômeno é esse, o Arbex? Sequestro de uma estrutura de discurso? Ô, cidadão, a questão aí é a seguinte. Por que que eles conseguem fazer isso? Eles conseguem fazer isso só por uma razão. Porque não tem contrapartida. Porque não tem uma outra voz que se oponha à voz deles. E por que que não tem outra voz? Porque eles monopolizam a mídia. Eles monopolizam a comunicação. Eles monopolizam a informação. Quem detém o controle da comunicação no Brasil hoje é a Rede Globo. Continua sendo a Rede Globo. Continuam sendo os grandes meios. Ah, não, mas tem os blogs, tem esse nosso programa aqui e tal, não sei o quê. Tudo bem, meu amigo, mas o Jornal Nacional reúne 90 milhões de telespectadores. 90 milhões. Então, o problema é o seguinte, enquanto a gente não tiver organizados nossas forças, as nossas vozes, para nos contrapormos a eles, eles vão deitar e rolar. Se tem uma coisa que me deixa irritado, preocupado e irritado, quando eu analiso o governo Lula e o PT, é essa teimosia, essa cegueira de não enxergar que nós estamos no meio de uma guerra de informação. Os caras não querem enxergar isso. Eu vou dar um exemplo hoje. Quem hoje. Não quer enxergar? Governo ou, governo ou imprensa? Governo e PT. O Pimenta, que está na Secretaria de Comunicação, o governo do PT, que não, parece que não dá bola para a política de comunicação, e isso não é de hoje, isso vem lá de 2003. Mas não adianta falar, eu não sei mais o que fazer, porque não adianta falar, não adianta bater na tecla, não adianta chamar atenção, não muda. Eu vou dar um exemplo hoje, você pega o jornal hoje, você vai lá na Folha de hoje, tal, pirita, tal, você vai ler lá, não sei o quê, tem um blog, Sou Ciência, que é um blog feito por professores, pesquisadores, incluindo a ex-reitora da Unifesp, a Soraya Ismaili, que é um blog preocupado com a democratização da ciência. Eu fui ler o blog lá sobre as vacinas hoje. E olha essa informação que está lá no blog. No auge da crise da pandemia, 95% da opinião pública brasileira apoiava as vacinas. 95%. Tem que tomar a vacina. Então, aí começou a funcionar o programa das vacinas, depois de muita pressão sobre o genocida, as pessoas foram e tomaram vacina e caiu o número de mortes, certo? Bom, muito bem. O mesmo blog informa que agora, no final de 2022, começo desse ano, 30% da população acha que não tem comprovação científica da vacina. A pergunta é, por que que no auge da pandemia 95% acreditava em vacina e agora 30% não acredita mais? O que que mudou? Mudou a ação dos comunicadores de extrema-direita, dos blogs de extrema-direita, dos jornais de extrema-direita, da fake news de extrema-direita, que continua agindo, e continua agindo com força, tanto que convenceram 30% da população a não tomar vacina. Agora, o governo vê isso, o governo PT. Sabe desses dados, porque esses dados são secretos, são públicos. Viu o que aconteceu durante a campanha eleitoral, em que a campanha de informação da extrema-direita foi forte o suficiente para fazer idiota bater continência para pneu, um negócio que eu não... O cara está olhando para o céu, esperando a intervenção dos ETs, os arcturianos, ou sei lá o quê, que iriam salvar o planeta. Quer dizer, os caras têm uma capacidade de mobilizar a mídia, fake news, as redes sociais, de uma tal proporção, que eles conseguem convencer uma população, uma parcela importante da população brasileira, que os ETs estão chegando aí. Agora, o PT está vendo isso, não está? Tá. O governo está vendo isso, não está? Tá. O que é que está fazendo? Nada. Nada. Nada, né? Porra, meu. Agora você fala. Peraí, agora você fala. Mas o que é que poderia fazer? Eu dou um exemplo.
em 2009, foi feita uma Conferência Nacional da Comunicação no Brasil, que mobilizou mais de 30 mil brasileiros em todos os estados do Brasil, com a participação do Poder Executivo, com a participação do Poder Legislativo, com a participação do Poder Judiciário, com a participação de empresários da mídia, com a participação de movimentos sociais, etc., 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 para discutir o quê? Informação pública no Brasil, para discutir democratização no Brasil. E essa conferência foi um sucesso absoluto. Ela fechou numa reunião em Brasília, no Congresso em Brasília, em 2009, com uma plataforma de reivindicações, mais de 600 reivindicações, cujo tema principal era acabar com o monopólio da informação, inclusive atacar o direito à propriedade cruzada. Para quem não sabe o que é a propriedade cruzada da informação, é um empresário que, ao mesmo tempo, controla uma emissora de rádio em uma determinada região, ele controla a emissora de rádio, ele controla a emissora de televisão, ele tem um jornal, ele tem a revista e ele tem as redes sociais, tudo na mesma região. Tudo. Até então, fumaça, até sinal de fumaça ele tem. Nos Estados Unidos isso é proibido. Atenção, estou falando dos Estados Unidos, não estou falando de Cuba, Coreia do Norte. Nos Estados Unidos é proibido. Você não pode ter propriedade cruzada de informação. Não pode. Na maioria dos países europeus, isso é proibido. No Brasil, não só isso não é proibido, como é regra. Agora mesmo, nós somos um governo, cacete. O que Pimenta faz em relação a isso? Agora, peraí. O problema é o seguinte. Qual é a minha proposta? Para não falar que só estou criticando. Se fosse o Pimenta, se eu fosse o governo PT, se eu tivesse no governo, o que eu faria imediatamente? Eu convocaria a segunda Conferência Nacional de Comunicação. Para quê? Porque houve várias mudanças entre 2009 e hoje. Houve aquilo que se chama de convergência de mídias, que é o fato de que hoje um celular funciona ao mesmo tempo como celular, como televisão, como conta bancária, como tudo. Como tudo. Então, houve uma convergência tecnológica que em 2009 já tinha começado, mas não tinha chegado à proporção que tem hoje. Então, você precisa atualizar as resoluções dessa conferência de 2009 e estabelecer um programa de criar uma rede de emissoras públicas no Brasil. Emissoras públicas que vão desde a televisão, desde o Serviço Nacional de Televisão, que é o aperfeiçoamento da empresa brasileira de televisão, passando por emissoras regionais, municipais e, dentro dos municípios, por nós de articulação com as comunidades, com as favelas, com os morros, com as periferias, etc. e tal. Articulando isso num sistema público de televisão. E, ao mesmo tempo, implementar nas escolas um programa educativo para ensinar as pessoas como ver, como interpretar a mídia, como entender a mídia, como fazer crítica da mídia, como distinguir o que é fake news e o que não é fake news, etc. Isso é urgente, cacete. Não adianta não fazer nada e depois ficar reclamando. Ai, mas eles têm fake news, eles têm tecnologia, eles têm não sei o que, tá? Nós somos um governo. O que nós vamos fazer? Agora, não adianta falar. Vai falar, isso vai entrar por um ouvido e sair pelo outro, e não vai acontecer nada. E aí, quando vai ter uma nova eleição daqui a pouco, os caras vão estar fazendo continência para o pneu e você vai estar aí chorando porque os caras têm fake news e o cacete. Porra, isso aí me deixa profundamente irritado, porque parece que os caras não querem ouvir o que você está falando. Vamos tentar destrinchar um pouco mais essa questão. Porque, primeiro, historicamente, é curioso porque o PT... ele era bom de campanha eleitoral, né? Ele sempre foi bom de campanha, sabe fazer o debate, né? Eu me lembro das campanhas anteriores, né? O PT fazia uma campanha robusta, forte, a da Dilma foi assim, você tinha resposta, tinha marqueteiro ali trabalhando, dava, eu senti uma confiança, assim, na hora que começar a campanha, né, o PT vai crescer e tudo mais. Agora, mudou radicalmente de 10 anos para cá, sem dúvida nenhuma. Outra coisa, né? Bom, isso aqui pula, agora pula para cá.
a gente percebe que o Partido dos Trabalhadores e a esquerda, de maneira geral, não gosta muito de pensar nessa questão de comunicação, né? Parece que é uma coisa meio histórica do Brasil, né? Quer dizer, a direita dominou de uma tal maneira os protocolos de rede que a esquerda ela está aos pouquinhos. Agora o Lula tem milhões de seguidores e tudo mais. E o que faz a diferença é que o Lula é um grande comunicador. Enfim, bota essa bola no chão, depois eu vou trazer outra coisa para você. Isso não ajuda em nada? Não. O negócio é o seguinte, ô cidadão. Quantas vezes eu já falei aqui no teu programa? Quantas vezes eu já falei no teu programa sobre o documento da OTAN chamado Guerra Cognitiva? Quantas vezes? Eu acho que toda vez... Pelo menos todas as vezes que você vem aqui, você fala. Guerra Cognitiva. O que é que os caras estão falando? A OTAN está falando. Que o verdadeiro campo de batalha no século XXI não será o campo de batalha tradicional. Claro que vai ter guerra no campo tradicional, é óbvio, está tendo guerra na Ucrânia agora. Mas qual é o verdadeiro, o principal campo de batalha no século XXI? É o cérebro humano. É convencer as pessoas de que você está fazendo o certo para elas. É convencer as pessoas de que fazer continência para pneu é um negócio racional. É um negócio interessante e é importante você bater continência para pneu. É convencer as pessoas a tentar dialogar com os arcturianos. Isso é o verdadeiro campo de batalha do século XXI. Isso é a OTAN falando. Então, os caras estão avançados milênios na nossa frente em termos de pesquisa sobre como criar comoção junto à opinião pública, como faturar em cima do pânico, etc. Tem um livro excelente chamado Terapia do Choque, A Doutrina do Choque, que é da Melanie Klein, que é uma grande ativista feminista, etc. E ela é psicanalista, né, Melanie Klein? Psicanalista, tal. É importante esse livro, A Doutrina do Choque, em que ela mostra que todas os grandes pacotes econômicos neoliberais que foram implantados foram implantados sob o signo do pânico. Por exemplo, ela cita como principal exemplo dessa política o golpe contra o Pinochet, o golpe contra Allende desferido pelo Pinochet. Por que que o Chile aceitou tão facilmente o neoliberalismo depois dos anos de economia do Salvador Allende, economia com tinturas socialistas, vamos dizer assim? Por que a população aceitou tão rapidamente o choque neoliberal? Porque estava perplexa. Perplexa com o bombardeio do Palácio de La Moneda, estava com medo do que vinha acontecendo no futuro, estava vendo todas aquelas pessoas sendo levadas para o campo de concentração no Estádio Nacional do Pinochet, e a população perplexa, ela aceita qualquer coisa. Aqui no Brasil, por que você aceitou o Bolsonaro? Também numa situação de perplexidade, atropelamento de tudo. Foi o impeachment da presidente Dilma, depois foi a prisão do Lula, a população perplexa, sem entender o que estava acontecendo, paralisada. É o que eu digo para os meus alunos há pouco. Você sabe como é que faz para caçar rã ou não? Com lanterna. Eu já cacei rã. Eu sou caçador de rã. Você sabe como é que faz, então, né? Você joga a lanterna na cara do bichinho, ele fica paralisado pela luz da lanterna, certo? Aí você joga a rede lá, pega o cara lá e é só para fritar e acabou, né? Nós somos como rã, meu amigo. A mídia funciona como uma lanterna na nossa cara. Então, eles deixam a população paralisada, impõem a doutrina do choque e passa a boiada, como diz o famigerado Salles. Passa a boiada enquanto... O Salles, aliás, estava exatamente expressando o que é a doutrina do choque. Vamos aproveitar que a população está paralisada, está perplexa e vamos passar a boiada. É isso que eles fazem. Não adianta ser bom de campanha eleitoral, como você está dizendo aí. Não adianta ser bom de bico. Não adianta ter N milhões de pessoas seguindo Lula. Isso não resolve. O que resolve é uma guerra de conjunto, é um contra-ataque a uma política de conjunto, uma política que envolve as igrejas evangélicas, envolve as redes de comunicações sociais nas periferias, envolve uma outra visão de mundo, que não aquela passada pelas telenovelas, por Hollywood e etc. e tal. É uma tarefa de grande magnitude, de grande dimensão, e que não vai ser feita por uma ou duas pessoas. Se você não envolver a população nisso daí, se você não envolver as periferias, se você não envolver os movimentos negros,
os movimentos de gênero, os movimentos LGBTQIA+, os movimentos de estudantes, os movimentos de periferia. Se você não envolver todo mundo nesse movimento, você vai fracassar. Não adianta chorar. Não adianta vir com chororô depois. Perfeito. Estou entendendo o seu ponto. Agora, essa conjunção dos movimentos sociais... Hoje eu conversei com a sobrinha do Luiz Dulce, a Luísa Dulce, que é fantástica, muito jovem, e ela está na Secretaria Executiva da Presidência da República. E ela vai ser responsável por justamente essa coordenação dos projetos sociais. E todo o Ministério, ela me disse, menos o da Defesa, tem uma linha de comunicação com movimentos sociais. Né? Foi uma ordem do Lula. Né? Todo mundo vai ter que comunicar. Tal. Então, isso está forte. Agora, o problema é na comunicação. Né? Esse que acho que é o grande tendão de Aquiles desse governo. É isso? Não, você ainda não entendeu o que eu estou falando. O problema não é vir uma iniciativa de cima para baixo, em que o governo resolve botar lá essa moça para fazer coordenação não sei do quê e ficar ouvindo as pessoas falar não sei o quê. Isso não resolve. Você tem que criar comunicadores populares na base. Você tem que dar educação de mídia para a juventude. Você tem que pegar um moleque que manja de computador, que manja de celular, que é uma fera na hora de hackear, etc. e tal, e chegar e falar, meu, tudo isso que você sabe fazer, vamos botar a serviço do povo. Como é que faz isso? Como é que você cria uma rede de comunicações nas favelas, nas periferias, por exemplo, para criar um sistema de autodefesa contra as matanças da polícia? Como é que você faz isso na periferia? Como é que você cria uma rede de informações para divulgar episódios de racismo, para divulgar episódios de agressão a mulheres, feminicídio e etc.? Como é que você faz isso? Como é que você cria essas redes? E mais, como é que você dá visibilidade para esses fatos? Como é que isso vai parar na mídia? O que você tem que fazer para isso acontecer? Isso daí não depende da coordenação de nenhum ser iluminado dentro do governo que vai fazer apelo para a população. Isso aí depende de mobilizar a população para entrar de peso nesse processo. Isso daí envolve educação, envolve mobilização de base, envolve trabalho na periferia, envolve trabalho nas escolas, trabalho nas universidades, porque hoje em dia as escolas de jornalismo estão sendo centros formadores de profissionais que querem trabalhar na grande imprensa, caras que querem ir para o Jornal Nacional. Então você tem que ter uma ofensiva em larga escala, mostrando para as pessoas... Olha aqui, tem um exemplo que nunca me saiu da cabeça. Em 1990 e pouco, eu participei na Suécia de um seminário sobre mídia pública e democracia. Acho que era mais ou menos esse o tema. 1990 e pouco. E lá eu fiquei sabendo que tinha uma lei na Suécia, que eu não sei se está em vigor até hoje, que diz o seguinte: você vai para uma cidadezinha qualquer na Suécia, X, e lá tem um jornal. Você consegue demonstrar por A mais B que aquele jornal tem uma orientação, digamos, ou socialista, ou de centro-direita, ou democrata-cristão, não interessa. Fala, bom, esse jornal tem uma orientação democrata cristã. Certo? Certo. Eu quero criar nessa cidade um jornal de orientação socialista. Portanto, uma orientação distinta daquele jornal que já existia, que era democrata cristão. O governo era obrigado a me financiar. Ele era obrigado a me dar subsídios em nome do pluralismo de informação. Isso é política pública. Isso é política pública. O que pouca gente sabe, por exemplo, é que na maioria dos países civilizados, entre aspas, do mundo, Estados Unidos, Europa, por exemplo, é proibido você ter propaganda de produtos infantis em canais abertos de televisão. Proibido. Ou é proibido terminantemente, ou só pode depois de certo horário. Por quê? Porque os caras sacaram que você põe uma propaganda de uma Barbie na televisão, a criança vai ver aquela Barbie na televisão, ela vai querer a Barbie. Normal. Criança. E aí a criança vai chorar. Por quê? Porque ela quer a Barbie. Aí ela vai chegar para o pai e para a mãe e falar, eu quero a Barbie. Ela não vai pensar se a mãe ganha salário mínimo, se o pai ganha o suficiente para comprar uma boneca daquela, uma boneca custa 700, 800 reais. Ela quer a Barbie. Ela vai fazer o inferno dentro da casa para comprar a Barbie. Isso vai criar um ambiente de tensão dentro da casa, de frustração, de amargura, de ansiedade e etc e tal dentro da casa. Então não pode fazer isso. E outra coisa que eles sacaram:
sacaram que quando as empresas fazem propaganda de produtos infantis, elas não fazem propaganda para as crianças. Elas fazem propaganda para adultos de pouca idade. Ou seja, ela trata a criança como um adulto de idade pequena. O que ela faz? Ela erotiza o corpo infantil para brincar com o desejo da criança. Ela estimula o desejo na criança. Isso não pode. Atenção, estou falando dos Estados Unidos e Europa de novo, não de nenhum país comunista. Imagina que no Brasil você começar a passar leis como essa. O que vai acontecer? Agora, precisa enfrentar essa mídia, doutor. Precisa enfrentar então, peraí. É isso, eu acho que a questão é essa, é o enfrentamento com a mídia. A gente percebe que existe um deslumbramento da esquerda quando a Rede Globo volta a acenar, convidar, vai todo mundo bonitinho ali para dar entrevista, Exatamente. Atende, dá prioridade e tudo mais. Quer dizer, se continuar assim, quer dizer, vai continuar essa desigualdade, né? E aí aproveito para também querer saber de você. Você acha que o Lula não dá a devida importância para essa dimensão da comunicação, assim, pelos movimentos? O Lula, durante a campanha eleitoral dele e depois que ele foi eleito, ele já falou várias vezes que ele errou no governo dele. Ele falou isso, que ele devia ter dado. Porque o que fez o governo do Lula com as resoluções de 2009? O que ele fez? Absolutamente nada. Sentou em cima, engavetou e não se falou mais no assunto. Nada. Nenhuma lei, nenhuma medida para restringir o monopólio da comunicação no Brasil. Não fez nada. O Lula, ele várias vezes admitiu que isso foi um erro, etc. e tal. Mas entre o Lula admitir que foi um erro e alguém no governo tomar a iniciativa de convocar, por exemplo, uma segunda Conferência Nacional de Comunicação para botar as coisas nos eixos, tem um abismo, né? O Lula sozinho não pode, ele agora, convocar a segunda Conferência Nacional de Comunicação. O Lula, ele é presidente. Não pode ser ele, né? Tem que ser outra pessoa. Tem que ser alguém que... Agora, dá para tomar iniciativa? Dá. O Silvio Almeida, por exemplo, tomou um monte de iniciativas importantes em direitos humanos. Botou a coisa para andar. Criou a Comissão de Direitos Humanos. Você achou aquele grupo que ele montou para discutir a questão do ódio e tudo mais importante? Você acha isso? Não seria o grupo que eu montaria, mas eu acho que foi uma iniciativa extremamente importante, claro. É uma iniciativa que tem que ser aplaudida e tem que ser imitada. Sim. Por que não se toma uma iniciativa dessa na comunicação? Por que não faz isso? Quer dizer, a resposta de que porque é muito cedo não vale, né? Mas muito cedo, é muito tarde, ô Cone. É muito tarde, eu vou repetir. Teve uma pandemia que matou 700 mil pessoas no Brasil. Os caras têm um poder de fogo suficiente para convencer 30% da população brasileira que as vacinas não são seguras e que não tem comprovação científica das vacinas. Eles conseguiram convencer a população disso, uma parte da população, 30%, depois que morreram 700 mil pessoas. É desse poder que nós estamos falando. Então, a pergunta é o que o governo está esperando para mobilizar tudo que ele pode para mudar isso daí? O que ele está fazendo? Nada. Não está fazendo absolutamente nada. Não faz nada. Está sentado lá no em cima não sei do quê e não faz nada. Agora, o Lula já fez autocrítica. Nós já vimos o cara batendo continência para pneu. Nós já vimos o cara caçando ET. E nós vimos o que é que isso daí fez na campanha do Bolsonaro, quase reelegeu o Bolsonaro. E mesmo assim, não muda nada. Então eu não sei mais o que dizer. A gente ri de nervoso, né? Porque não, realmente... eu não sei mais. O que os caras estão esperando? Estão esperando o quê? Agora vai ter eleição do prefeito. Sim. Vai voltar a mamadeira de piroca, vai voltar não sei o quê. Aí vai ficar o chororô. Ai, não, eu acho que vai vir uma geração ainda mais sofisticada dessas fake news. Porque eles vão aprendendo, né? Eles vão aprendendo a sofisticar. E aí vai vir, ai, por que eles têm fake news? Eles fazem o seu... Tá, e o que você fez, o cidadão? Aí o Arbex alertando, o Lula pediu para a gente fazer isso, a gente está fazendo aqui sempre. Né? Vamos se mexer, né? Eu também acho que está meio parada essa dimensão. Oi? Pior que não está parado, está de marcha ré. Está indo de marcha ré. Olha, eu vou ler alguns comentários aqui. Como é que é o nome do livro da Melanie Klein que você falou? Doutrina do Choque.
Doutrina é da Melanie mesmo, não é da Naomi Klein. Oh, desculpa, é da Naomi Klein. Não, é da Naomi? Peraí. Qual é a... Psicanalista ou jornalista? É da Naomi Klein, cacete. É da Naomi? Tá, o pessoal corrigiu aqui. Porque a Melanie é maravilhosa também, muito mais antiga. É uma não, da... é Naomi. Naomi Klein? A Naomi é jornalista e a Melanie é psicanalista. Então tá aqui, tá dito aqui. Cosmo dos Anjos. Arbex, o PT se empolga com o poder... Quando não estão no poder à esquerda, mas quando estão no poder, vira à direita. Cadê as mudanças? Revogação do ensino médio, valorização da mídia alternativa. O pessoal está criticando muito também a condução da educação, viu? Só eu sei disso. Você rastreou alguma coisa ali já? Claro. Eu tenho amigos professores, amigos que dão aula. Eles estão... Está todo mundo puto da vida com essa história. Eu não gosto nem de entrar nesse assunto aí, porque é outro desastre. E ele falou que está melhor do que ele esperava, hein? João Amorim, recomendo também a leitura de Algoritmos de Destruição. Ah, muito bom, muito bom. Tá aí, obrigado. Não, João, eu veio aqui falar com você já, João. Ah, é verdade, queridíssimo aqui, um abraço para ele. É, vai voltar aqui, hein? Vamos conversar de novo. Gisele Almeida, vencemos uma eleição na garra, foi uma vitória impressionante, dado o avalanche de dinheiro e fake news jorrados na campanha do Inominável, e agora? Tá aí. E agora? Ezequiel Gonçalves Alves, alô, democrata desde Tel Aviv, Israel. Isso aqui está provocando você, não? Será que ele está te provocando? Porque ele sabe que você é da causa palestina, né? Não, mas eu tenho muito amigo judeu. Tem nada a ver. Muito amigo judeu. Ah, imagina. É porque eu pensei que ia disparar a sua indignação, porque você é indignado com essa coisa, né? Não, não é que eu sou indignado. Não sou indignado com nada. Você é engraçado. Não sou indignado com nada. E quem falou que eu sou engraçado? Eu não sou engraçado. Porque eu não estou indignado com coisa nenhuma. E o que tem a ver com eu ser engraçado isso? Tem a ver o seguinte. Tem a ver o seguinte, não é que eu sou indignado com judeus, isso está errado. Eu sou indignado com o apartheid. Foi isso que eu falei. Não, mas não é porque alguém está em Israel que vai me deixar indignado. Eu tenho um monte de amigos em Israel, eu tenho um amigo que faz parte de uma organização, aliás, fantástica, que é uma organização dedicada a reconstruir casas de palestinos que são derrubadas pelo exército israelense. Eles vão lá e reconstroem e são presos por causa disso. Porque não pode fazer isso daí. Tem um amigo meu, que aliás eu não sei se ainda vive ou não, velho em todos os sentidos da palavra, que é o Yuri Avneri, que imagina, ele participou da fundação de Israel. E é um grande amigo meu que advoga pela... Ele fala que na Palestina ia ser uma região, ia ser uma região semita. Uma região semita que abrigasse judeus e palestinos em igualdade de condições, de direitos, etc. e tal. Tem um monte de amigo naquela organização de direitos humanos B'Tselem, que luta pelos direitos humanos dentro de Israel, dentro de Israel e contra o apartheid. Enfim, não tem nada a ver. E todos esses seus amigos devem estar preocupados agora, porque aquela lei que estão tentando aprovar ali é terrível, né? Não, é o fim do mundo. É o fim do mundo aquilo lá, né? Não, esses meus amigos, muitos deles têm medo de sair na rua. Pois é, e a polícia bate lá, né? Bate também, né? E persegue e arruína a vida pessoal de muita gente. E aqui eu estou falando de judeus israelenses, não de palestinos. Judeus israelenses. Bom, esse seria um tema para uma outra live aqui. Fica aqui. Obrigado, Ezequiel, né? Achei, né? A gente sempre dá uma provocadinha aqui porque faz bem. Bia Cardoso já está dizendo, a piada ver Globo em setores de justiça mete os programas de Brasília, Senado, a Rádio e Voz do Brasil. Não sei se eu entendi direito aqui, mas é que a Globo, talvez que a Globo se meta em todos os cantos. Será que é isso que ela está dizendo aqui, né? Acho que é isso, né? Não sei. Mitch Buster. Lula já pediu várias vezes para a população ir às ruas exigindo seus direitos e os rumos que a República deve tomar. Perfeito. Genebra, querido. José Azevedo. Arbex, essa turma quer ser celebridade. Estão se lixando para o jornalismo investigativo. Informação de qualidade, são partidários de si mesmos. Eu vou parar por aqui, porque senão fica muito longa essa inserção aqui. Agora, vamos pegar o episódio do MST, né? De ontem, anteontem, que o MST ocupou ali uma área, inclusive reivindicando um contrato, um acordo que a Suzano não cumpriu, foram 1.500 ali integrantes do MST. Eu fiquei tão feliz porque o MST é a nossa reserva moral de democracia, a coisa mais, é a melhor marca que existe no Brasil, tá ligado ao meio ambiente e tudo mais. E a imprensa continua com preconceito com o MST, Arbex, dizendo que não pode fazer aquilo lá. Não é preconceito. Não é preconceito? Não.
é guerra. Vamos botar as coisas direito aqui. Escuta, tem... Qual é o... Se você pegar 500 anos de história do Brasil, qual é o denominador, o único denominador comum constante ao longo de 500 anos, 522 anos de história do Brasil? O único denominador constante é esse aqui que eu vou falar agora, dois pontos. A terra não pode ser do povo. Ou a terra está na mão da coroa portuguesa, que foi até 1850, quando foi promulgada a Lei de Terras, quer dizer, até 1822, aí teve independência, só em 1850 foi promulgada a Lei de Terras, e depois que foi promulgada a Lei de Terras, deixou de ser propriedade da coroa, ou portuguesa, ou império brasileiro, para ser propriedade de grandes latifundiários. E depois, com a República Velha, não mudou nada, porque foi o café que dominou, o café dos latifundiários, etc. e tal. Getúlio Vargas veio, não fez a reforma agrária, porque ele de bobo não tinha nada, e sabia que era perigoso mexer com a propriedade da terra. E até hoje nós estamos nessa situação. O Brasil tem alguns dos maiores latifúndios do mundo. Você tem latifúndios no Brasil que são maiores que países inteiros na Europa. Então, com a propriedade da terra, não se mexe. Esse é o ponto que marca 500 anos, 522 anos de história do Brasil. Qual é o foco do MST? A propriedade da terra. Então, é evidente que o MST é um movimento que não vai ser jamais tolerado pela elite escravista, patrimonialista, racista, brasileira. Isso não é preconceito, é guerra. Os caras não vão aceitar o MST, não podem aceitar o MST, e etc. E acabou. E não é por acaso que eles usam o verbo invadir. Você pode ver que os jornais, os telejornais, eles nunca vão usar o verbo MST ocupou terras. Ocupar terras é um direito previsto pela Constituição brasileira. Se a terra não cumpre uma função social, se a terra não dá emprego, se ela não gera alimentos para a população, se ela não respeita as normas ambientais, etc., ela pode ser ocupada pelos movimentos sociais. Isso é o que diz a Constituição brasileira. Por que que eles usam o verbo invadir e não o verbo ocupar? Para dar uma conotação de violência, de subversão, de vagabundo que não quer trabalhar e quer tomar a terra dos outros, etc. e tal. Isso não é um acaso. Isso é uma estratégia pensada. Então, dentro dos jornais, você tem um clima de terror sobre isso. Os jornalistas não podem usar o verbo ocupar. Eles são obrigados a usar o verbo invadir, mesmo que não queiram fazer isso. E eu tenho vários exemplos disso aqui. Então, o que acontece é que cada vez que o MST vai fazer um movimento desse, ou no cenário urbano, o MTST, que também está ancorado na Constituição brasileira, porque as propriedades urbanas também têm que cumprir uma função social. Um prédio abandonado no centro de São Paulo não cumpre uma função social. Ele é obrigado a cumprir uma função social, porque ele tá numa área privilegiada, ele está numa área que tem água, que tem esgoto, que tem luz elétrica, e tudo isso foi pago no imposto público, no nosso dinheiro. E, portanto, essa propriedade tem que, de alguma forma, refletir o investimento público feito naquela área, e se ele está desocupado, ele não reflete esse investimento público. Portanto, o MTST também está no seu direito de ocupar essas propriedades. E esses movimentos são movimentos malditos, eles não vão ser nunca retratados de uma forma correta pela mídia. Não vão. Agora, posso só fazer um comentário? Quer dizer, o MST, na pandemia, ele teve um papel absolutamente espetacular. Ele distribuiu alimentos, toneladas, para o Brasil inteiro. Na omissão do governo, foi até elogiado, num dado momento, pela Renata Vasconcelos, ali no Jornal Nacional, né? Eu falei, então, acho que essa imagem, a imagem do MST, para mim, é muito poderosa. E agora eles têm a bandeira do meio ambiente também. Mesmo assim, eles vão ser... Então, é guerra, é isso que você está falando. Cidadão. Não, mas é que é aquela coisa, né? Em abril de 2006, você teve um massacre de Eldorado dos Carajás. Lembra disso? Lembro muito bem. Tá. Em junho de 2006, a Rede Globo lançou uma novela. Qual foi a novela que ela lançou? Foi O Rei do Gado.
Eu conheço o diretor dessa novela. O Rei do Gado. O compadre. O Rei do Gado. Luiz Fernando Carvalho. E aí? O Rei do Gado. O Rei do Gado fez uma novela, de certa forma, simpática ao MST. Cuidado, cuidado, porque aí é que está a armadilha. Qual foi o MST retratado na novela O Rei do Gado? Foi o MST de verdade? Foi o MST da Patrícia Pilar. Foi o MST que resolve os conflitos agrários casando com o latifundiário. Quer dizer, a Patrícia Pilar casou com como é que chama? O latifundiário, eu esqueci o nome. Ciro Gomes. Não, não, na novela. Na novela? É, eu esqueci o nome do sujeito. Do ator, né? Arthur, aliás, né? Deixa eu dizer para você, o Luiz Fernando Carvalho me contou esses bastidores mesmo, de que ele quis fazer coisas ali que não deixaram ele fazer. Não deixaram. Se você pesquisa todos os capítulos da novela, eu duvido que você ache algum capítulo a bandeira do MST. Duvido. Foi proibido pelo Roberto Marinho. Então, você pode até ver no Jornal Nacional, de vez em quando, uma referência positiva ao MST que distribui alimentos, que fala de meio ambiente, etc. e tal. Mas isso daí é uma maneira de você mascarar o problema. Quer dizer, nós não somos contra o MST. Tanto que a gente elogia quando ele distribui comida. A gente elogia quando fala de preservar o ambiente. Mas desafiar a propriedade, não. Isso é coisa de vagabundo. É aí que está a armadilha. Então, você é condicionado a gostar do MST quando ele distribui alimentos, você é condicionado a gostar do MST quando ele faz campanha de defesa do meio ambiente, mas você é condicionado a condenar o MST quando ele toca na ferida, que é o seguinte: a propriedade da terra é do povo, meu amigo. E tem que ser do povo, porque senão... Eu quero ver você encontrar um... Faz o seguinte, me mostra um país que se desenvolveu, um país, um, de dimensões... Um país de dimensões continentais se desenvolveu sem fazer a reforma agrária. Um. Estados Unidos. Imagina, os Estados Unidos teve a Guerra da Secessão entre 61 e 65 com distribuição de terra para as famílias negras que foram emancipadas. Você está brincando comigo? Tem uma lei um monte de lei que regula a propriedade da terra lá nos Estados Unidos. E nos países da América do Sul? Tem? Não. Teve. Não teve, porque é a mesma situação nossa. Não. É a mesma situação. Imagina. Você não consegue fazer um país como das dimensões do Brasil evoluir, se emancipar, etc. e tal, sem fazer a reforma agrária. Então, eu vou fazer uma pergunta para você, mas para você responder depois dos nossos comerciais. Ah, você gostou, agora tá chique aqui. Tem até patrocinador comercial. É, né? Então, vou fazer a pergunta, que a pergunta é assim: e o governo Lula? Como é que vai se posicionar diante dessa questão da reforma agrária? Mas não responde ainda. Não, ó, ele já fez uma cara feia, ele que vai falar. Deixa eu anunciar aqui para vocês, que é o seguinte, gente. É, daqui a pouco vai entrar aqui na TV aberta, a gente vai fazer aqui a desintegração, vamos ficar só no YouTube, vai entrar a série sobre a China. Olha que coisa bacana, Arbex, uma série de, acho que são 8 capítulos sobre a China. Olha só, vou colocar aqui na tela, 100 anos, as impressões da China aos olhos do estrangeiro, lembrando Lisbon Maru. Deixa eu ler aqui a sinopse desse episódio para vocês aqui, que é uma coisa muito simpática. Deixa eu só achar aqui, Marcelo Godoy que me mandou, olha, um jovem britânico nos levará à ilha Dongji, na cidade de Zhuhan, província de Zhejiang, para lembrar a comovente história dos pescadores chineses que salvaram a vida de 384 militares britânicos do navio Lisbon Maru, que naufragou há mais de 70 anos durante a Segunda Guerra Mundial. Você gostou do meu mandarim, da pronúncia? É, perfeito. Perfeito, né? Você foi muito para a China, né, o Orbex? E quero dar outro recado também, que é o seguinte: a entrevista que o Reinaldo Azevedo fez com o Lula, a TVT, nós conseguimos o direito de transmitir. Vamos transmitir hoje à noite, antes da minha live, das 23 horas. Olha só, já está pronta aqui a entrevista do presidente Lula ao jornalista Reinaldo Azevedo, que foi muito boa, né, Orbex? Não sei se você viu,
Foi uma das melhores entrevistas que o Lula deu. O Reinaldo Azevedo é muito bom entrevistador. E agora, deixa eu dar um toque aqui no meu diretor de produção, que é o Ari, que eu costumo chamar carinhosamente de Praga, né? Ari, vamos lá. Vamos fazer o desmame aqui da TV. Eu vou soltar a nossa vinheta. E no final da vinheta, você pode... Eu vou deixar a tela preta para você encerrar e a gente continua aqui, tá bom? Então, para quem tá nos assistindo na TV aberta, a gente vai ficando por aqui. E se você quiser ver a continuação desse papo, é só vir para o YouTube, tá bom, gente? Então, vamos lá. Pronto, voltamos. Você nunca viu um intervalo tão curto, né, Zé? Não dá tempo nem de tomar uma água. Nem tomar uma água. É porque a gente não pode perder tempo. Tudo é urgente, meu querido. Agora, então, vamos lá para aquela questão, né? Eu estou na expectativa de ver, porque o MST foi muito importante para eleger o Lula dessa vez também, hein? Como é que você acha que deveria ser essa relação, a posição do governo e dos movimentos sociais, né? Claro que um é um e o outro é o outro. Mas é uma situação que precisa ser pensada com carinho e cuidado. Diga para a gente. Olha, o problema aí é o seguinte, os antecedentes não são encorajadores, certo? O Lula, no primeiro governo dele, ele teve a chance de arrebentar uma das principais empresas de transgênico do mundo, que foi a Monsanto. E ele deixou a Monsanto escapar. Ele abençoou a Monsanto. Ele botou a Monsanto no colo. Vamos relembrar esse episódio aí. A Monsanto promoveu uma operação altamente ilegal lá em 2002, 2003, quando ela deu de presente, sementes de soja transgênicas para os plantadores de soja no sul do Brasil e no centro-oeste brasileiro. Deu de presente. Numa época em que era proibido ter soja transgênica no Brasil. Proibido. Inclusive porque não se conheciam, como não se conhece até hoje, os efeitos dos transgênicos nos organismos humanos. Não se conhece até hoje. Não se conhece até hoje até que ponto vai a destruição do meio ambiente quando você faz plantio de transgênicos. Até hoje não se conhece. Bom, a Monsanto fez isso e os agricultores, os fazendeiros, foram colher soja transgênica. E aí estava criado um impasse. O que é que se faz com isso daí? Porque é proibido. A lei proíbe. Se o governo tivesse tomado a única atitude que, na minha opinião, um governo decente deveria ter tomado, essa é a minha opinião. Você pode falar o que você quiser, tal, tem um monte de gente, tem um monte de opinião. A minha opinião é a seguinte: um governo decente teria que confiscar safras de soja ilegais, porque a lei proíbe soja transgênica. O governo confisca essa soja para não deixar essas empresas, as famílias falirem e provocar uma catástrofe social. O governo aceita até pagar o valor, não o valor de mercado, mas o valor de custo de plantio e de colheita dessa soja, para impedir uma falência geral de dezenas de milhares de agricultores, seja lá o que for, deveria queimar essa soja, queimar, porque é ilegal, e deveria prender os executivos da Monsanto que fizeram uma operação ilegal no Brasil. Por que é que eu digo que isso aí quebraria a Monsanto? Porque na época, a Europa estava se recusando a comprar soja transgênica. Se recusando. Se não me engano, a China também não queria comprar soja transgênica. Só tinha um país no mundo que tinha escala suficiente para oferecer soja pura, não contaminada, para a Europa, para a China e para os países que não queriam comprar soja transgênica. Que país era esse? O Brasil. Se o Brasil fala, nós garantimos o abastecimento de soja não transgênica para o mundo e quebramos aqui a Monsanto, a Monsanto teria ido para a falência. A Monsanto teria fechado. O governo Lula não fez isso.
O governo Lula se dobrou a Monsanto, fingiu que não estava acontecendo nada. A Monsanto continuou a fazer suas operações regularmente no Brasil e foi uma tragédia. Hoje o Brasil está com a soja totalmente contaminada, como soja transgênica, que, na minha opinião, é um atentado à saúde pública mundial. Nós podemos fazer um programa só para discutir soja transgênica. E aí, aí você pode convidar o Stedley, convida o João Amorim, que também estuda isso daí, convida a Marijane Lisboa, que também estuda isso daí, eu também posso participar, e nós podemos esclarecer as pessoas por que a soja transgênica é um atentado à saúde mundial. É um atentado contra a segurança alimentar mundial. E o governo Lula se dobrou. Então, hoje eu não tenho certeza, eu não consigo afirmar que hoje, dado esse antecedente, embora o Lula esteja numa outra fase, embora ele esteja fazendo apelos para que a população vá às ruas, embora ele tenha, inclusive, colocado gente do MST nos quadros do governo federal, o que é muito bom, eu não sei até que ponto ele está disposto a comprar essa briga. Porque, na minha opinião, o Conde, o negócio é o seguinte, faça três mapas. Primeiro mapa, os donos da terra no Brasil. Faz esse mapa aí, organograma. Os donos da terra no Brasil. Faz um segundo mapa, os donos da mídia no Brasil. Faz um terceiro mapa, os caras que controlam o Congresso Nacional no Brasil. Põe um mapa em cima do outro, adivinha o que acontece? Vai dar tudo junto, vai dar tudo vai certinho. Vai coincidir. Então é a mesma guerra. A guerra contra a mídia também é a guerra contra o latifúndio. Também é a guerra para limpar o Congresso Nacional. Agora, o governo está disposto a fazer isso? Para fazer isso, ele tem que estar com a população, meu amigo. Tem que organizar a população. Tem que organizar e tem que pensar na comunicação, né? É isso. Claro, né? É o que nós estamos falando. Só assim que você vai mobilizar, né? Claro. Vai mudar. Você tem que fazer. Não sei se a palavra guerra pode ser, a guerra do discurso, enfim, mas você tem de ser insinuante, né, Guarberto? A palavra é a guerra porque eles estão em guerra. Não somos nós que queremos a guerra. Eles estão em guerra. O nós. Nós somos da paz. Eles até demais, né? Eles declararam a guerra faz tempo. Eu vou repetir. Guerra cognitiva. É isso que está acontecendo. E nós estamos fingindo que nós estamos no baile da Ilha Fiscal. Quer dizer, o negócio aí está pegando fogo. Deixa eu aproveitar. Deixa o baile da Ilha Fiscal. Por que você lembrou de mim? Porque tem uma história disso, né? O que é o baile da Ilha Fiscal mesmo? É o baile da véspera da corte se refestelando lá na Ilha Fiscal, enquanto a República estava dando os passos para ser proclamada. Os últimos respiros do Império. Já que você falou, agronegócio, seja lá como é que você chame isso, né? Conversei muito aqui com o Luiz Marques sobre isso, que é uma autoridade, né? Publicou um livro muito importante sobre essa questão do meio ambiente, do clima e tudo mais, e ele é um professor de história, né? Já foi o diretor do MASP, é uma figura assim singular, o Luiz Marques. Você conhece ele, né? Fantástico. E ele disse assim, olha, não se tem mais nenhuma dúvida, né? As pessoas, pesquisadores sérios, que o agro é inimigo do meio ambiente. É uma ameaça para o planeta, que essa coisa de monocultura em quilômetros e quilômetros quadrados e tudo mais. Como é que certamente o Lula ele é muito abastecido de informação de qualidade. Aliás, quando ele estava preso, talvez ele tivesse até mais abastecido, né? Porque ele recebia dossiês desse tamanho lá dentro da prisão de Curitiba. E não tinha muito filtro, né? Eram dossiês importantes que iam lá para ele. Como enfrentar essa questão? Ele vai ter de, em algum momento... É que não dá para fazer tudo ao mesmo tempo, né? Mas fala um pouquinho do agro para a gente. Você está chamando essa lebre aí, né? Não dá para você combater o agro sem a mídia do teu lado, sem você ter uma organização popular de mídia. Não dá para fazer isso. Você tem que convencer as pessoas, você tem que educar as pessoas, você tem que mostrar para elas por que você está fazendo aquilo. Porque eles têm essa propaganda. A propaganda deles é muito boa, do agronegócio. Faz anos que eles estão bombardeando isso. O agro é pop, o Brasil é agro, o agro é modernidade, o agro é superávit, o agro é o PIB brasileiro. Não sei. Vamos lembrar que eles patrocinaram o 8 de janeiro, hein? Pois é, e muito mais. Agora, o que o pessoal tem que entender é assim, vamos pegar uma plantação de algodão transgênico. Imagina uma plantação de algodão transgênico.
Para nós que somos humanos, aquilo lá é algodão. Tem aparência de algodão, tem cor de algodão, tem... Você toca, parece que no tato você está tocando algodão. Para nós, humanos, aquilo lá é algodão. O bicho que faz parte do ciclo ecológico daquela região, aquilo lá não é algodão. Porque é um algodão modificado, é um algodão transgênico. Então, o bicho não identifica aquilo como algodão. O que, que o bicho vai fazer? Ele vai embora. Isso aí quebra o equilíbrio do bioma. A gente está vendo o que está acontecendo com as abelhas, né, no mundo. As abelhas do mundo. Isso aí rompe com o equilíbrio de regiões inteiras. O equilíbrio ecológico de regiões inteiras. Então, o transgênico não é só um problema de você consumir uma veneno. Está botando no teu corpo um negócio que você não sabe o que é. É também o meio ambiente que está sendo destruído. Isso para não falar do que você já mencionou, da monocultura, de você andar quilômetros com uma só cultura, em que não há renovação de solo. Isso aí tende a esgotar o solo rapidamente, dos seus nutrientes, e criar desertos. Então, é evidente que o agronegócio é um negócio que é totalmente absurdo, é contra a humanidade. Agora, repito, como é que você vai convencer a população disso? Como é que você vai mostrar isso para a população? Como é que você vai convencer a população que quando a MST faz uma operação dessas, ele não faz isso porque ele é vagabundo? Ele não faz isso porque ele é preguiçoso. Não faz isso porque ele quer tomar a propriedade dos outros. Como é que você vai convencer a população disso se você não tem meios eficientes de contato com a comunicação, com a população? Se você não tem comunicadores populares, se você não tem uma rede de informação nas redes sociais que municie a população da periferia, a população dos bairros, a população dos municípios, sobre esses dados todos. Se você não tem isso na tua mão, como é que você vai convencer a população? Eles têm a Rede Globo. Então, não adianta, não adianta. Eu acho que, assim, sempre volta para a questão da palavra, né? Da comunicação, da capacidade de produzir discurso e tudo mais. Guerra cognitiva, que está interligado, né? Porque cognição é uma das áreas, inclusive, da linguística também. Deixa eu trazer aqui mais comentários para a gente. Arbex, professor GE. Arbex tem razão, tenho colegas pastores contaminados com bolsonarismo. Valéria Carvalho, concordo plenamente, comunicação é a pedida do momento. Quem for inteligente investe em comunicação. Pedro Miguel Braga. Estimados Arbex, você tem alguma sugestão para que o movimento PT converta o PT institucional e burocrático às suas origens de movimento popular? Tá aí, Arbex, para você. Fazia tempo que ele não estava rindo aqui, agora ele riu. É, porque esse tema aí me deixa realmente nervoso. Um negócio que... Aí você dá risada. Me deixa muito irritado isso daí. Olha, a volta do PT às origens é a volta do PT aos seus núcleos de base. Que eu já mencionei isso aqui nesse programa aqui em outras ocasiões. A experiência dos núcleos de base do PT foi a coisa mais fantástica que eu vi na minha vida. 78, 79, 80. É negócio assim, você criava um núcleo de base, sei lá, no Butantã, onde eu participava, eu era estudante da USP e participava lá do núcleo do Butantã. E você reunia no núcleo do Butantã, se reunia o dono da farmacinha lá da esquina, o dono do açougue, a dona de casa, o cara que varria a rua, o gari ali, talvez até a prostituta que tinha ponto no local. Você reunia todo mundo ali no núcleo de base. E o que, que você discutia no núcleo de base? Tudo. Você discutia tudo. Você discutia criminalidade no bairro, você discutia o preço da comida, você discutia a política, você discutia a situação internacional, você discutia o preço dos alimentos na gôndola do supermercado. E você discutia... Meu, eu vi. Uma coisa assim, que eu achava fantástico. Uma dona de casa que ia numa primeira reunião do núcleo do PT lá, ela nem entendia direito o que estava acontecendo. Ela foi lá porque o filho dela levou ela e ela achou interessante, não sei o quê, não sei o quê. Na segunda reunião, você via ela lá prestando atenção nas conversas. Na quarta reunião, ela já estava falando em constituinte, bicho. Na quarta reunião... Aprende-se rápido, né? É, quando o aprendizado é coletivo.
E quando você tem um objetivo claro na tua frente, aí o aprendizado é muito rápido. Então, esse é o caminho de não ficar esperando bênçãos que vêm do Congresso Nacional, de senador X, deputado Y, cacete. Quando você não fica esperando iniciativas que vêm do Ministério, não sei do quê. Quando você toma nas suas mãos as iniciativas e começa a organizar a população nos bairros, nos locais de trabalho, nos locais de moradia. Quando você começa a organizar a população nessa perspectiva, aí a coisa começa a rolar. Eu tenho uma visão que é crítica em relação a isso. Muita gente não concorda comigo. Aliás, a maioria acha que eu exagero quando eu falo isso. A maioria acha que eu exagero. Mas eu vou falar porque eu não acho que eu exagero. Eu acho que eu concordo com o que eu estou falando. Que é o seguinte. Na minha opinião, começou a haver o desvirtuamento do PT em 82. Por que Mas o 82? PT não tinha nem nascido direito ainda. Meu Não, Deus tinha nascido, sim, senhor. E tinha toda essa estrutura de núcleos do PT que funcionavam maravilhosamente. O que aconteceu em 82? O Lula foi disputar as eleições para governador. E foi aí que surgiu aquele slogan que até hoje tá aí, que é Lula lá. O que aconteceu nos núcleos do PT naquela época? Nós paramos de discutir inflação, paramos de discutir desemprego, paramos de discutir criminalidade, paramos de discutir constituinte, paramos de discutir tudo para discutir uma coisa: campanha eleitoral. Lula governador. Lula Isso. governador. É. E aí, na minha opinião, me desculpem a expressão, fodeu. Porque Por aí quê? Mas lá atrás. os núcleos de base viraram núcleos eleitorais. E aí a lógica do PT, cada vez mais, quanto mais ela ia elegendo deputados, quanto mais ia elegendo senadores, quanto mais ia elegendo políticos, a lógica do partido se transformou numa lógica eleitoral. Na Então, minha tá. opinião, o partido foi capturado pela lógica eleitoral do Estado. Então, É deixa eu isso que te perguntar está. uma coisa, dentro disso que você está falando aí. Então, como explicar que o PT é o partido mais importante disparado do Brasil e chegou em todas as. Ou ganhou a eleição ou ficou em segundo lugar desde a redemocratização? Essa é uma Só isso. excelente questão, porque o Brasil é um deserto tão grande, existe um abismo tão grande entre a elite brasileira e o povo, mas é um abismo tão grande, é o discurso desse idiota lá no sul agora. O discurso dele é muito o que é o Brasil. Quer dizer, é um abismo tão grande entre a elite e o povo, que quando você tem um partido que serve minimamente de referência para o povo se agarra a esse partido. Ele se agarra a esse partido e, apesar do PT, o PT é o maior partido do Brasil. Apesar do PT. E quando eu digo apesar do PT, eu quero dizer, apesar dos parlamentares do PT, apesar da organização parlamentar e institucional do partido, apesar da acomodação do PT às normas parlamentares. Olha esse negócio. O PT tem que ser republicano. Quando eu ouço falar que o PT tem que ser republicano, meu amigo, eu quero morrer. Eu quero morrer. Por quê, José Herbes? Qual que é o problema? O PT não tem que ser republicano, não pode ser republicano. E se a República é essa porcaria que nós temos hoje, o PT tem que enterrar essa porcaria de República. Porque se ser republicano é ser conivente com racismo, conivente com machismo, conivente com o preconceito, com homofobia, conivente com feminicídio, conivente com toda essa porcaria que está aí, muitas vezes travestido de boas maneiras e de gente do bem, se ser republicano é se manter nos limites da institucionalidade, suportando e tolerando esse tipo de prática, então, meu amigo, eu não quero saber nada de ser republicano. Olha, o que eu percebo é que tem uma covardia muito grande esparramada em todos os lugares.
assim, porque é aquela coisa, eu não vou subir o preço da gasolina agora, porque senão vou perder popularidade. Virou uma conta, assim, muito superficial, né? Porque você tem aquela coisa, você não faz um omelete sem cortar alguns limões, né? Não é assim que a gente faz? Não faz uma limonada... Hã? Sem quebrar os ovos. Sem quebrar os ovos. Tá, desculpa, sem quebrar os ovos. Mas é isso, quer dizer, tem uma covardia, as pessoas estão acomodadas. E aí eu vou aproveitar e vou perguntar uma coisa para você. 7 anos, né? 3 de Temer, 4 de Bolsonaro, isso afeta a cabeça até das pessoas de esquerda. Quer dizer, será que a gente perdeu um pouco a qualidade da nossa ação nesse processo? Eu acho que a coisa é anterior. Porque se você pensar bem, durante o governo Temer, você não teve nenhum grande... Você teve uma greve importante no governo Temer. Uma greve nacional foi, se não me engano, dia 27 de abril. E eu não me lembro do ano agora, mas foi uma greve que parou todo mundo no Brasil. Parou até os índios lá do Xingu parar. Não sei se você lembra disso aí. Foi uma greve que São Paulo amanheceu deserto. Não tinha ninguém na rua, não tinha nada. Foi a única greve nacional que aconteceu no país, de grande impacto, e que conseguiu assustar, de uma certa forma, a burguesia brasileira. Depois disso, veio todo o processo de pandemia. Você não teve, durante os 2 anos de pandemia, você não teve nada na rua acontecendo. Nenhuma manifestação de rua, nada. E aí a grande desculpa era que tem a pandemia. Muito bem, a pandemia acabou e você continua não tendo gente na rua. Então, o que eu acho é que houve uma acomodação das centrais sindicais, de uma parte dos movimentos sociais e de uma boa parte do PT, houve uma acomodação à situação institucional brasileira. Só que essa acomodação ela é batizada com um nome bonito, pomposo. Qual é o nome bonito, pomposo? Governabilidade. Nós não podemos desafiar a governabilidade. Nós não podemos ferir a governabilidade. Ora, meu amigo, isso daí é um nome pomposo. Assim como temos que ser republicano, é outro nome pomposo. Para esconder o fato de que nós não estamos reconhecendo que existe um enfrentamento. Esse enfrentamento não é nós que estamos querendo um enfrentamento. Eles estão buscando um enfrentamento. Eles estão articulando a guerra. Eles estão armando a guerra. Eles estão em guerra. E nós ficamos com esse papo furado de governabilidade e de republicanismo e não sei mais o quê, para evitar reconhecer os fatos. Os fatos é o seguinte, tem uma guerra em curso, ou você se prepara para a guerra em curso, ou você vai ser massacrado. Essa, para mim, é a grande questão. Agora, tem risco envolvido nisso, mas é o que você falou. Alguém me mostra um jeito de fazer omelete sem quebrar ovo. Zé Arbex, peraí, agora mais comentários aqui. Maria Marta, hemogênia. A Globo disse ontem que a MST invadiu terras produtivas e desmontou a fala do Lula. José Selmar Royer, o PT e Lula não podem ter ilusão de que a rede golpe, principalmente, eles vão voltar a massacrar a esquerda. Érica Leal, Mezenga, interpretado por Antônio Fagundes, a novela retrata o MST como invasor, violento, destrói lavouras e mata gado. Mas ela não retratava o MST como invasor, né? Acho que ela só romantizava, né? Ela romantizava. Lucas Pastina, qual a opinião do Arbex sobre o caso Quaquá? Essa eu quero ver. Você se lembra? Você chegou a ver isso, não? É um negócio totalmente lamentável. Eu não... Isso daí é a redução da política ao seu grau mais abjeto, né? Mais assim... Aquela doeu, né? Realmente, Pazuello não dá, né? Não dá, mas nem os militares aguentam o Pazuello, bicho. Até dentro do exército, o Pazuello é considerado um sujeito inimputável. Né? Um negócio assim... O cara é tão ruim que não dá nem para condenar. É o que eu tô falando. Por que que o PT admite um cara como o Quaquá? Qual é a retórica do Quaquá? Governabilidade. Não, e voto. Republicanismo, governabilidade.
Esse papo aí, meu amigo, esse papo aí destrói qualquer perspectiva de organização independente dos trabalhadores. É tanto que o Lula não fala muito em governo, o Lula não usa essa palavra, e o republicano também acho que é muito pouco no discurso do Lula. Acho que justamente porque ele tem uma visão diferente, já tá, enfim, ele tem essa consciência que você está destacando. Agora, Alex, me responde uma coisa. Fala. Eu tenho um comentário sobre uma palavrinha que surgiu quando um do pessoal que escreveu mandou aí, que a Globo declarou que as terras eram produtivas. É isso. E daí? Se eu plantar 1.000 hectares de maconha, a minha terra é produtiva ou não? Mas pode? Pode plantar? Pela lei atual, não. E é terra produtiva. E daí que é produtivo? Se você planta, um 1.000.000 de hectares de soja transgênica, é terra produtiva? Pela matemática é. Mas e o impacto ambiental que o alimento transgênico está causando? Não, no e aí solo? A gente fala do eucalipto, que destrói a terra, né? O eucalipto, que foi quando, no dia 8 de março de 2008, se não me engano, as bravas, as valentes, as grandes brasileiras, militantes do MST, detonaram os laboratórios da Aracruz. E aí a mídia, no dia 8 de março, Dia Internacional da Mulher, e aí a mídia mostrou essas militantes como selvagens que se opõem à pesquisa tecnológica, porque elas destruíram laboratórios que estavam produzindo o eucalipto transgênico. E aí você teve toda essa retórica de que o MST era um movimento retrógrado, atrasado, etc., que estava destruindo pesquisa científica. Aí eu tenho um amigo, aliás, bem informado, um grande amigo meu, para você ver como o impacto que tem a mídia sobre a cabeça das pessoas. Esse amigo meu, que é economista, doutor em economia, ele veio falar para mim com um cara de bravo. Está vendo? Está vendo o que fizeram os amigos do MST? Eu falei, o que foi que eles fizeram, cidadão? Invadiram o laboratório da Aracruz, destruíram pesquisa científica. Eu falei, é mesmo? Fizeram isso. Eu falei, que pesquisa científica? Para plantar lá eucalipto. Eu falei, onde fica o laboratório da Aracruz? Lá no Rio Grande do Sul. Eu falei, o que mais tem lá no Rio Grande do Sul? Você sabe onde que seria plantado o eucalipto? Nos Pampas. Você sabe o que tem embaixo dos Pampas, cidadão? Tem? Você já pensou nisso aí? O aquífero, né? O aquífero Guarani. Aí eu falei, o que eles iam fazer, o Aracruz ia fazer? Destruir os Pampas, ou seja, destruir uma parte da tradição da tua cultura, já que você é brasileiro. E aí eu fiquei meio bravo, eu falei, eu acho que você é brasileiro. E já começou. Falei, já que eu acho que você é brasileiro, você vai se importar com a destruição de uma parte da nossa cultura, que é o Pampa Gaúcho. E segundo, vão destruir o aquífero Guarani, porque tem um detalhe. Qual é o consumo de um eucalipto por dia, você sabe? Eu não sei, mas eu sei que é muito alto, né? Um eucalipto adulto consome por dia até 100 litros de água. Você imagina plantar 2 milhões de eucaliptos, cada um consumindo 100 litros de água por dia, sobre o aquífero Guarani. Qual é o impacto que isso vai ter no aquífero Guarani, cidadão? Você já pensou nisso? Cara, calma. Falei, calma o caralho. E calma, você vem aqui acusando o MST de fazer não sei o quê e cai na conversa da Rede Globo. Quer dizer, então, tem que pensar direito no que está acontecendo. Quer dizer, você destrói... E outra, por que que eles queriam plantar justamente sobre a aquífero Guarani? Porque, como tem abundância de água, isso daí iria acelerar o crescimento do eucalipto e iria multiplicar os lucros da Aracruz. E aí eu terminei falando para ele, você está tão atrasado na tua argumentação, você está indo tão à direita na tua argumentação que você está à direita da rainha da Suécia. Porque a rainha da Suécia foi aconselhada por organizações ambientais a vender... A Aracruz é uma transnacional que tem participação da Suécia, da Noruega, se não me engano.
E a rainha da Suécia foi aconselhada a vender todas as ações que ela tinha da Rus para não se identificar com esse bando de facínoras que está destruindo o meio ambiente. E aí vem você me defender esse bando de facínoras. Você está à direita da rainha da Suécia, eu falei para ele. Rapaz, essa foi boa, essa merece uma crônica, hein, Alex? Não, mas olha... Você não vai contar quem é, claro. Depois você conta para mim, em off, quem que é. Não, mas é um amigo que você não conhece. Então não tem problema. Deixa eu pegar aqui, ó. Você é seu amigo. Deixa eu abusar mais um pouquinho aqui do Arbex. Luansky, Condão, pergunta se o Arbex concorda com o termo haddadização do PT sobre BC, por exemplo. E aí? Não, né? Concordo. Você gosta do Haddad, né? Você gosta bastante dele. Tô enganado? Não? O Haddad é um cara simpático. É uma ilha de civilização. Até demais, né? Eu gostar dele não significa que eu concorde em tudo que ele faz. Eu tenho críticas ao que ele faz. Não vou entrar nessas críticas agora. Inclusive para não fazer coro com quem está enchendo o saco aí do governo. Mas eu acho que o Haddad... Eu acho que ele está evoluindo muito. Se você pegar o Haddad de uns anos atrás para o Haddad hoje, as pressões que ele teve que aguentar, tanto na campanha contra o Bozo, quanto agora, na campanha para governo do Estado, o que ele teve que peitar, de pressão, etc. e tal, foi um negócio impressionante. Eu acho que ele... Nós entrevistamos ele aqui, né? Sim, na véspera da eleição. Na véspera das eleições. É. Inclusive, nós discutimos o problema da comunicação, etc. Claro, claro. A gente discute sempre isso, né? Parece uma coisa... Agora, deixa eu perguntar uma coisa. Eu tô imitando o Paulo Moreira Leite. Deixa eu perguntar uma coisa para você, que é tão bonitinha, né? Ou então o Delfim Neto. Tem um vídeo do Delfim Neto... Pelo amor de Deus. Viralizou. Não. Não precisa ficar assim, só porque eu falei do Delfim Neto, Arbex. É um senhor de 95 anos. Senhor de 95 anos que assinou o AI-5. Que assinou o AI-5. Enfim, então tá bom. Vai, não vou falar mais do Delfim Neto para você. Não, fala. Agora termina. Mas assim, por que a gente fica tentando consertar o PT? Entendeu? Em vez de ir lá e fazer um partido e fazer o que tem que ser feito. Por quê? Não. Aí entra uma questão que eu também comentei aqui com você outro dia, que eu faço uma diferença entre o partido PT, que é o partido que reúne parlamentares, que reúne o governo, ministros, a vida nos ambientes refratários ao povo de Brasília, ar-condicionado, escritórios, um monte de empregados e secretários. Tem isso que é o PT. É isso aí. E tem o movimento PT, o movimento que criou o PT, desde 77, 78, através do ABC, etc. Esse movimento que criou o PT não morreu, não vai morrer, e, na minha opinião, ocupa um lugar insubstituível na história brasileira. Não existe outro movimento capaz de ocupar esse lugar. Então, é por isso que eu faço uma distinção entre esse movimento que foi criado pelos núcleos de base e que deve retomar os núcleos de base e a representação desse movimento, representação equivocada, quasada, no parlamento brasileiro, que é que é inclusive uma representação refratária à própria natureza do PT. Porque o PT das origens era tudo, menos republicano. Menos republicano. Ele era tudo, menos... preocupado com governabilidade. Então, o que eu acredito é que esse movimento PT, e que hoje as pessoas que têm a minha idade, já, nós vimos o Noé construindo a arca, certo? As pessoas que têm a mesma idade participaram das assembleias do ABC, participaram do processo de construção, essas pessoas estão aí. Elas tiveram filhos, tiveram netos, e passaram os valores do PT... desse PT para os filhos, para os netos, etc., tal, para os amigos, e vão nas manifestações. Eu encontro um monte de velho, amigo meu, em manifestações pela democracia, pelos direitos humanos. Temos um até de bengala já, e estão lá na manifestação. Esse movimento não morreu, não vai morrer. Então, não faz sentido falar em outro movimento. Não faz nenhum sentido. O que faz sentido é falar que
esse movimento tem que tomar nas suas mãos o destino do partido. O partido não pode se despregar desse movimento de base. E, na minha opinião, o que aconteceu foi que o partido se despregou no movimento de base. O Lula fala isso. Então, desculpa, você tá falando que faz todo sentido a gente querer melhorar o PT e não construir um outro partido para atender a demandas que o PT não está conseguindo atender hoje? É isso? Ah, sim, é o que eu acho. Que outro partido? Qual é o outro partido? Eu não vejo. É porque o Lula diz isso, né? Se você não está satisfeito, se você não gostou, vai lá, monta o partido e arrebenta. Né? Eu acho interessante. O Lula fala isso como uma blague, né? Ele sabe muito bem que... O Lula é muito engraçadinho, né? Ele sabe muito bem que ele está falando de um movimento que tem 50... Quantos anos? 50, 60 anos? Quantos anos tem? 40 anos, não sei. O PT? O PT acabou de fazer 43 anos, né? Mas antes já tinha movimentação, né? Quer dizer, ele está falando desse movimento poderosíssimo, da profundeza do Brasil, que você não substitui isso por um ato de vontade. Ah, eu quero substituir e criar um outro movimento. Tá, então tudo bem, vai lá e cria. É o que o Lula fala, então vai lá e cria, tá? Tudo bem. Isso aí não depende da vontade de ninguém, é um movimento que existe e que está profundamente radicado no povo brasileiro. Gente, ô cidadão, não há outra maneira de explicar a vitória do PT nas eleições agora. E eu te falei isso várias vezes antes das eleições. Você colocava em dúvida se o Lula ia ganhar, eu falava, vai ganhar. Eu dizia, eu não coloquei em dúvida em nenhum momento a vitória do Lula. Por quê? Mas quase, quase. Não foi quase, quase nada. Não foi quase, quase nada. O que acontece é o seguinte, você criou uma guerra. Não foi uma disputa eleitoral, foi uma guerra. Você mobilizou a Polícia Federal Rodoviária para impedir as pessoas de chegarem nas urnas. Você desviou fundos do Estado para financiar bolsas de subsídio de última hora. Bilhões de dólares foram gastos nisso aí. Você fez o possível e o impossível. Você mobilizou tudo. Tudo que era possível foi mobilizado para o Bolsonaro ganhar. Tudo. Até o último recurso. O que foi que impediu a vitória do Bolsonaro? O movimento PT. A resistência popular organizada na forma do PT. Isso aí é muito profundo. As pessoas não entenderam até hoje a profundidade disso. Isso daí é uma coisa que vai ser estudada no futuro. Assim, como é que um partido tem tantas ramificações sociais, com os movimentos sociais, nas periferias, etc. e tal, que ele impediu a vitória do aparelho burguês numa guerra em curso com as dimensões que foram as eleições agora. Mesmo com toda a burocratização, né? Eu repito, eu estou falando do movimento PT, eu não estou falando do partido PT. Ah, tá, desculpa. Então é diferente. O movimento PT. Então, eu mesmo, eu votei no PT por causa do movimento PT, não por causa da qualidade dos políticos do PT. Porque... Se eu fosse depender unicamente das qualidades do político do PT, olha, eu conto no dedo das mãos em quem eu poderia votar. Eu conto no dedo das mãos. Porque, na minha opinião, os políticos do PT não refletem o movimento PT. Não fazem justiça ao movimento PT. Basta ver quem é o vice-presidente nacional, né? O Quaquá. Basta ver sim, isso. Quaquá. Quaquá. Se um sujeito como o Quaquá é vice-presidente nacional do partido, meu amigo, pelo amor de Deus. É um partido que não... Agora, em contraste, a Gleisi está bombando, né? Você está gostando da Gleisi? Ah, não? Mais ou menos? Tá, tudo bem. Mudemos de assunto. Não, porque a Gleisi está cumprindo um papel inédito para uma presidenta do PT. Nós temos de entender que ela presidiu o PT no momento mais difícil da história do PT. Ela goza da confiança do Lula. E ela que está lá chuchando, né, o governo para ser mais à esquerda o tempo todo, né? Que eu acho que é a missão que o Lula deu para ela também. Curioso. A Gleisi tem um mérito dela. Perfeito. Ele só vai falar isso mesmo. Não vai falar mais do que isso. Eu tô percebendo que faz tempo que você não dá uma risada aqui. Você tá enjoado agora? Alguma coisa assim? Imagina, você tá doido? Não? Tá tudo não. Bem? Quanto tempo você leva da sua casa até a PUC? A pé? É. 15 a 20 minutos. 15 a 20?
Eu tô querendo encerrar, porque eu sei que você tem uma banca, né, para participar às 8 horas, mas isso. eu não tô com vontade de encerrar, não, viu? Mas acho que eu vou ter que encerrar melhor, né? Para você tomar uma água, né? Você tomar uma água, alguma coisa assim. Eu ia perguntar, já tinha umas. Tem Ucrânia também, mas daí se você começar a falar do Ucrânia, você não vai na banca de. Não, aí a coisa vai longe. A coisa vai longe. Eu acho que durante essa conversa surgiu a ideia, eu acho que se devia levar a sério. Convida várias pessoas para falarem de transgênicos e segurança alimentar no mundo. Sem dúvida. Os nomes que você falou aí, eu vou chamar e a gente vai falar. A Jane Lisboa, que era do governo Lula, quando Lula passou o pano para Monsanto, e ela inclusive rompeu com o governo Lula, se não me engano, por causa disso. Então ela pode contar direito como foi essa história. Evidentemente tem o Stedley, tem o João Amorim, que lida com direito ambiental e direito ambiental internacional, que pode falar dos impactos dos transgênicos, né, no meio ambiente. Enfim, eu acho que é um tema central. Tema importantíssimo. Não apenas mexe com a questão da propriedade da terra no Brasil, que para mim é o grande nó na história brasileira, como mexe com saúde do ser humano, mexe com segurança alimentar, mexe com a questão da saúde, da segurança alimentar no mundo. Enfim, é um tema que é central. Não, aqui você sabe, você que manda aqui. Você mandou, né? Missão dada, missão cumprida. Abex, eu nem quero me despedir de você, vou ficar com saudade, vai ficar 2 semanas sem vir aqui. Ô, tá? Glória! Ô, Glória! Boa banca para você. Cuidado para não maltrata tanto aí a pessoa que está defendendo lá, né? Porque, em geral, arguidor, né? Tem aquela coisa. Você deve ser um arguidor bacana, né? Você não vai. Ah, eu sou bonzinho, professor. Você é bonzinho. Distinção e louvor. Gente, obrigado. Essa conversa épica com meu querido amigo Zé Arbex. Muita coisa aqui. Depois a gente vai fazer uns cortes. Queridão, até a próxima. Como assim fazer corte? Corte não é o que você está pensando, é você cortar um trecho da fala. Trecho da fala e publica independente. Eu não vou cortar nada. Fica tranquilo. O cara, ele é uma coisa. Olha aqui.